A febre amarela não é uma vacina do calendário de rotina para as crianças. Então, mais a recomendação para as pessoas que viajam para áreas com recomendação de vacina ou para países com recomendação de vacina é que procurem os postos de saúde. Nós temos vários centros de saúde que disponibilizam em horários específicos a vacina de febre amarela gratuitamente.